Olá, tudo bem? Seja bem-vindo a mais esse vídeo da Vertical Treinamentos. Nosso objetivo aqui é esclarecer sobre cursos e treinamentos. Hoje eu quero falar com você que está à procura de um curso de instalação e manutenção em ar-condicionados e Splinter. Nós ministramos esse curso há vários anos. Então, devido a esses anos, a gente foi tirando aquelas coisas que não servia para trazer mais objetividade para o curso. É um curso rápido, prático e bem objetivo, onde qualquer pessoa, por mais leiga que ela seja, nunca viu falar em ar-condicionado, ela tem a capacidade de aprender, porque o curso é prático, dentro do nosso laboratório, onde você vai aprender a instalar, fazer as manutenções preventivas de uma forma correta. Esse curso, se você está procurando, então você acabou de encontrar. Se você quiser mais detalhes sobre esse curso, me chama lá no nosso WhatsApp, nosso prefixo é o 62995010160. Meu nome é Murilo, eu vou estar lá pronto para falar com você e esclarecer todas as suas dúvidas sobre valor, carga horária, horário, dia, local, sobre todos esses detalhes. Lembrando que terminou o curso, depois dele concluído, você vai receber seu certificado e nós vamos te dar um suporte técnico. É isso mesmo. Qualquer dúvida que você tiver depois do curso concluído, a gente está aqui para esclarecer, porque a gente quer o seu sucesso, tá bom? Se você puder, dar um joinha aí no nosso vídeo ou compartilhar, inscrevendo aí no nosso canal também, te agradeço bastante, tá? E aguardo você lá no WhatsApp para que a gente possa bater um papo. Desde já, muito obrigado e que Deus abençoe a sua vida, não só hoje, mas sempre, tá bom? Forte abraço!